aqui na chamada Macrozona Centro, que pega toda essa região central, da Vila Nova, Vila Matias até o Chinês, um levantamento com base em dois instrumentos urbanísticos previstos no nosso plano diretor. O primeiro é a arrecadação dos imóveis abandonados, que na verdade vem de um instrumento do Código Civil, e o outro, que é o chamado PEUC, parcelamento, edificação e utilização compulsórios, que vem do Estatuto da Cidade. Os dois instrumentos, usados em conjunto, junto com outros também previstos no plano diretor, eles têm como finalidade fazer com que os imóveis cumpram a chamada função social da propriedade, que é o quê? Que o imóvel tenha uso. Existem incentivos hoje no próprio plano diretor e na lei de uso e na lei do Alegra Centro que promovem benefícios maiores para o uso habitacional, que é o que traz vida, movimento comércio, de fato. São 9 bairros, né? Finalidade principal é dar uso para o centro e, sobretudo, uso habitacional. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Amigos internautas do Boc News, nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta segunda-feira, 8 de novembro, nós vamos entrevistar, tão logo estabeleçamos o contato, a conexão, com o presidente da Associação Comercial de Santos, Mauro Samarco, que será o nosso entrevistado de hoje. Antes disso, porém, eu queria chamar o colega jornalista Fernando de Maria, que vai nos trazer as principais notícias do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia a você, internauta. Também ao nosso convidado, que em breve vai entrar também no nosso programa. E você pode nos assistir pelo nosso canal no YouTube, na Boc News TV, também no Twitter, no nosso Facebook, na Rádio Boc News e, é claro, também no nosso site ao vivo, bocnews.com. Vamos aos destaques de hoje, que é o dia do radiologista e dia mundial do urbanismo. Petroleiros de Cubatão entram em greve em apoio aos caminhoneiros, além de serem contrários à privatização da Petrobras. Ciclone extratropical na região oceânica causará ondas de até 2,5 metros na Baía de Santos a partir de hoje. Mudanças no clima jogarão 132 milhões de pessoas na pobreza até 2030, informa o painel intergovernamental sobre mudanças climáticas. Com a aproximação da temporada de verão, Baixada Santista vive expectativa de incremento de negócios. Santos perde para o Palmeiras na Vila Belmiro, mas mantém 5 pontos de distância da zona de rebaixamento. Agora vamos às estradas. Nesse momento, conforme o site da Ecovias, operação 5x5, obras na descida do litoral, na Anchieta, no quilômetro 20. Neste momento também, lentidão na chegada a São Paulo, dos quilômetros 13 ao 10, pela Anchieta. Agora falando um pouco também sobre as balsas. Por incrível que pareça, a situação relativamente tranquila nesta manhã. São 15 minutos de espera do lado de Santos e 15 do lado de Guarujá, conforme o site da Dessa. Santos e Vicente Carvalho tem 20 minutos de espera em ambos os sentidos para os pedestres. Agora, a situação nas ruas da cidade de Santos, nessa manhã de segunda-feira, no site Santos Mapeada, da Prefeitura de Santos. Como é que está a situação nessa manhã, né? Manhã de sol, por enquanto, né? A previsão de mudança no tempo. Depois, nosso colega Celso Vernizzi vai entrar em mais detalhes. Mas aí, movimentação relativamente tranquila nessa manhã de segunda-feira, Chico. Muito bem, muito obrigado, Fernando, pelas principais notícias de hoje. Já estabelecemos contato com o presidente da Associação Comercial de Santos, Mauro Samarco. Bom dia, presidente. Prazer em recebê-lo. Bom dia. Obrigado pelo convite. É um prazer também estar com vocês aqui nesse dia de hoje, discutindo o futuro econômico da nossa cidade.
Muito bem, presidente. Eu queria começar essa entrevista, Samarco, me valendo aqui de uma das manchetes anunciadas pelo Fernando de Maria, que diz o seguinte: com a aproximação da temporada de verão, Baixada Santista vive expectativa de incremento de negócios. Pergunto, Samarco, você compartilha dessa mesma expectativa de incremento de negócios? Bom dia e, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença. Obrigado você mais uma vez. Olha, a gente tem uma expectativa positiva. Eu acho que a gente sabe que a pandemia trouxe uma série de desafios, né? Numa cidade portuária como a nossa, existem aí, falando aqui da área da logística, uma série de dificuldades que vão levar ainda um tempo para a situação aí, para a movimentação, principalmente de contêiner, se normalizar. Isso envolve também outros aspectos, como turismo, né? E agora com a possibilidade de reabertura, a gente cita até o exemplo aí da temporada de cruzeiros, a gente volta então a ter aí a movimentação de pessoas na nossa região. Então a expectativa é positiva. Eu acho que é um trabalho que a gente tem que fazer junto com a prefeitura, junto com o governo estadual, para desburocratizar e melhorar a condição, né, de negócios da nossa região. Mas eu acho que é um momento interessante, né? Eu acho que programas aí para revitalização de centro, tem uma série de aspectos positivos à frente. Sem dúvida, e os desafios são imensos, viu, Samarco? E nesse sentido você sabe perfeitamente que a nossa região precisa, sem dúvida nenhuma, retomar o desenvolvimento econômico, precisa gerar empregos. Nós temos um desemprego muito alto, apenas no Brasil todo, e na região não é diferente. Por isso é fundamental. Na sua avaliação, nos estudos que a Associação Comercial desenvolve, Samarco, como é que vocês veem? Qual é o melhor caminho para nós, rapidamente, retomarmos o desenvolvimento econômico e gerarmos os necessários empregos na nossa região? Eu acho que a grande tarefa da associação no momento é conseguir abrir oportunidades de novas frentes de negócio para a nossa região, né? Nós temos o setor portuário muito bem estabelecido, a parte de serviços, né? A área de saúde muito bem estabelecida em Santos, mas, de certa forma, a gente vive uma estagnação comparado nas últimas décadas. A gente não tem um grande crescimento na cidade. Claro. Então, para poder ter um crescimento, a gente tem que trazer novas oportunidades. Isso envolve a questão de inovação, temos o parque tecnológico. Então, Santos pode ser uma smart city, a gente pode gerar. Temos empresas hoje aqui com 300 funcionários que desenvolvem sistemas de software, de inteligência para movimentação de cargas, para a área de medicina do trabalho. Tem uma grande empresa do nosso amigo associado Alexandre Herberger. Então, Santos tem muito potencial para isso. A gente precisa incrementar o cenário, a condição, né, para essas empresas se estabelecerem, questão aí de burocracia para abrir empresa, questão de impostos, né, os encargos tributários. A gente precisa realmente dar um suporte para que isso aconteça. E aí gerar mais empregos, né, e desenvolver mais a nossa cidade. Aliás, essa é uma queixa recorrente do setor empresarial, ou seja, a desburocratização do serviço. No poder público é uma coisa horrorosa, é um cipoal burocrático, além do custo, né? A tributação também é excessiva, ou seja, são dificuldades que o setor investidor enfrenta exatamente para poder contribuir para a retomada do desenvolvimento e para a geração de empregos. Isso que me parece fundamental, como você bem disse, Samarco. Mas eu queria agora trazer aqui para a nossa conversa o colega jornalista Fernando de Maria, que certamente tem perguntas aqui dos internautas e dele próprio ao presidente da Associação Comercial. Fernando, por favor. Bom dia, presidente. O senhor comentou um ponto, eu acho que é um ponto importante, essa questão que Santos tem todas essas características a respeito da área tecnológica, e a gente vê que ainda a gente está patinando. A gente teve oportunidade lá atrás, no início da incubadora de empresas, lá num projeto muito semelhante, que foi até, de certa forma, pensado com Porto Digital no Recife.
lá evoluiu. Aqui praticamente estagnou durante algum tempo. A própria incubadora ficou à mercê aí da boa vontade, chegou a ter praticamente nenhuma empresa incubada. Agora a gente tem um prédio já inaugurado há quase um ano. E assim, só que precisa ter gente, né? A participação de profissionais que efetivamente possam atuar nesse segmento. O que está faltando efetivamente para Santos, né, na sua opinião, Santos efetivamente dá essa virada? Até porque a gente está com o 5G aí batendo a porta, a gente tem o maior porto da América Latina. A própria pandemia, de certa forma, contribuiu para que muita gente trabalhe em home office, e nessa área isso é bem possível. O que está faltando, então, que a gente já perdeu um pouco esse bonde da história lá no início do século e agora, quem sabe, a gente consiga embarcar nesse bonde? O que o senhor acredita que precisa ser feito com urgência por parte das nossas autoridades? Bom dia, Fernando. Nós acreditamos que o ideal, eu acho que, falando do parque tecnológico, um grande avanço com a construção do prédio, eu acho que a estrutura é excelente, então o poder público fez a sua parte. O importante agora é que a gestão do parque seja o máximo possível na mão da iniciativa privada. Então, o poder público ele oferece a infraestrutura, ele tem a sua responsabilidade na questão da burocracia, desburocratizar, dar incentivos fiscais. A gente precisa continuar trabalhando, né, para aumentar esse suporte, mas a gestão do parque, o dia a dia, isso a gente tem que entregar para a iniciativa privada, para as empresas de tecnologia. A gente, como citei aqui anteriormente, temos empresas grandes já na cidade que hoje, citando até um associado nosso, a Modal GR, que está abrindo filial em Portugal, a empresa está se desenvolvendo, um grande potencial, 300 funcionários no centro de Santos, uma outra empresa que está lá, apostando no centro, mas ela hoje ela tem que contratar funcionários fora da cidade, porque a região não oferece, né, os funcionários capacitados para poder atuar nessa área. Então, trabalho conjunto com as universidades para capacitar localmente. Então, a gente tendo a oportunidade de trazer quem realmente entende da área, quem está vivendo isso, e deixar que essas pessoas encabecem, né, com o suporte das associações, como a Associação Comercial, os outros institutos importantes da região, e o poder público entrando com o seu papel de poder público, né, de incentivo em questão de tributos, desburocratização, a gente tem tudo para dar certo. Mas o importante que a gente imagina, que a gente enxerga, é isso, é criar um formato que isso seja um modelo de gestão da própria iniciativa privada. Samarco, a propósito desse tema, a Associação Comercial promove agora, nesta semana, mais precisamente no dia 11, né, um seminário, é o primeiro seminário Universidade e Empresa da Baixada Santista. Inscrições podem ser feitas pelo site, enfim, na Associação Comercial. O que é que vocês pretendem com esse primeiro seminário Universidade e Empresa da Baixada Santista, Samarco? Já temos na tela, inclusive, o chamamento à inscrição dos interessados. Para quem não conhece a estrutura, aproveitando aqui para falar um pouco da associação, a associação ela conta com 270 associados nos diversos segmentos econômicos da nossa cidade, e divididos então por câmaras setoriais. Sim. No caso aqui a Câmara Setorial das Instituições de Ensino, que é formada então pelas universidades aqui da nossa região, que a Câmara Setorial é que formatou esse evento. Um parabéns aqui através da nossa coordenadora, professora Silvia Teixeira, junto com os pares das demais universidades, né, com a Unisantos, Exanc, que entrou agora junto com a gente, né, o São Judas, o professor Edson Monteiro, né, da Unip, é um grupo
coeso, participativo, as reuniões são frequentes na associação, e aí foi criado esse evento para poder discutir e ter uma aproximação entre universidade e empresa, que isso é fundamental. Você tem grandes empresas na região, a gente vai ter a MSC, por exemplo, participando do evento, e que é uma empresa que emprega cerca de 1.000 funcionários, né, o tamanho, né, que isso representa para a nossa região. E o que, que essa empresa tem, essa e as demais, né, que estão participando, tem de demanda, tem de necessidade de capacitação, e o que, que a universidade, então, pode oferecer. Claro. E aí a gente pode usar o nosso conteúdo local, isso fortalece as universidades, dá uma maior oferta para as empresas locais, cria um cenário, né, melhor para as empresas progredirem, se qualificarem, e gera empregos com pessoas aqui da nossa região. Então, esse é o grande objetivo desse evento. Muito bem, é uma iniciativa importante essa, né, Fernando? É o primeiro seminário Universidade e Empresas que visa fundamentalmente aproximar as empresas das universidades e vice-versa, né? Eu acho que é da maior importância. Exatamente, e é um problema sério que a Santos, ela fornece mão de obra muito capacitada e muita gente acaba indo embora, né? E a gente sabe aqui, que nem você comentou, empresas que não encontram aí mão de obra local e precisam, obviamente, contratar profissionais de fora. E, é claro, com essa mudança também de home office, muitas empresas não vão voltar como no cenário como era anteriormente, né? Algo mais híbrido, né? Nesse sentido, tá aí um cenário importante, porque a gente também tem o participação não só das universidades particulares, das universidades públicas também. Existe uma proposta até de levar um campus da Unifesp, foi falado até pelo diretor-geral daqui da Unifesp, para o centro de Santos, que é uma iniciativa muito interessante, se isso for levado adiante, até porque o contrato está para vencer, se não me engano, em 2022. Ali é aquele campus que fica ali na costa, para o centro de Santos, que seria algo muito interessante para poder efetivamente dar aí seu suporte, não só acadêmico, mas o suporte também até residencial, né, de criação de repúblicas para o centro de Santos, aí também uma aproximação maior com as empresas. Mais aí, uma alavanca para o centro. Mais, né, uma alavanca também, que é um tema até especial, onde está, obviamente, a associação comercial aí, e tem toda a história que é importante nesse cenário. Muito bem. Ô, Samarco, aproveitando esse gancho do Fernando, eu queria, você está aí no centro, a associação comercial está tradicionalmente uma instituição secular, praticamente, enfim, há todo um grande respeito pela associação comercial, pelo trabalho desenvolvido. E está no centro. Eu pergunto a você, na sua avaliação, Samarco, você está todos os dias no centro, enfim, trabalha aí, pergunto a você, o que seria fundamental, necessário, para que o centro retomasse aqueles momentos extraordinários do passado? É habitação popular? Enfim, essa demanda, é preciso gente, pessoas circulando no centro? A prefeitura está fazendo um grande esforço, né? O projeto que foi apresentado até na nossa sede pelo secretário de desenvolvimento, Glaucus Farinello, é excelente. A associação está dando todo o suporte, todo o apoio. Tivemos conversas também com o Grupo Tribuna, né, que está fazendo um grande evento também relacionado a isso, como toda, né, a mídia em geral. Eu acho que as universidades fazendo esse esforço também para povoar o centro, para estar junto e trazendo talvez campos como esse da Unifesp, falaram talvez de estar presente. Eu acho que a gente pode ter um sistema híbrido, que envolva empresas, instituições de ensino e moradia. Lógico que a parte mais histórica, né, que é onde está inserida a associação comercial, a prefeitura, a Bolsa do Café, ali você tem já um nível de tombamento maior, que traz benefícios na parte turística, mas um pouco mais de restrições para adequações, principalmente para moradia.
Então, mas eu acho que o planejamento que foi feito, como foi definido ali as áreas onde podem ser feitas alterações, eu acho que a área do Paquetá traz um grande potencial para criar um bairro ali moderno, com tecnologia. Agora, como a gente já, o Fernando já citou, o 5G, o VLT que está passando por lá, eu acho que a gente tem uma grande oportunidade. A associação, nós temos o nosso anexo, que é o prédio da biblioteca, que está sendo feito agora um trabalho de reforma para adaptação e restauro do prédio. Nós, em parceria com a prefeitura, esse equipamento vai estar à disposição para ser um escritório do Invest Centro, onde as empresas que têm interesse em fazer investimentos na região possam obter toda a documentação necessária. Isso vai acelerar todo o processo. Para o nosso próprio terreno, onde fica o estacionamento, estamos estudando a possibilidade, talvez, de construir ali um edifício que tenha, que ofereça mais espaço também para atividades econômicas ali, para incentivar, ser um indutor, né, para o desenvolvimento da região. Tem agora o bicentenário da Independência, e que a Bolsa do Café vai estar fazendo 100 anos. Temos ali a residência do José Bonifácio, o Panteão dos Andradas. Tudo aquilo vai ser revitalizado, a prefeitura vai fazer um boulevard na Rua 15. Então, uma grande oportunidade. O que precisa, poder público, parabéns ao prefeito Rogério Santos, está fazendo um grande esforço, mas aí eu acho que a gente, para não acontecer o que aconteceu no passado, como o Alega Centro, que era um grande projeto, a gente tem que abraçar para o empresariado, a população, a sociedade em geral, dê força para que isso vá para frente. Lógico que sempre vai ser necessário adaptações, mas vamos corrigir os rumos do que for necessário, conforme a gente for encontrando os desafios à frente, mas temos que todos estar juntos no mesmo objetivo para que isso de fato aconteça e a gente tenha a oportunidade aí de reviver os grandes tempos aí do centro. Sem dúvida, é o que a cidade espera e espera já há muito tempo, há décadas, que o centro volte a ser o que foi no passado. Samarco, eu peço a licença, nós vamos para um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para a transferência dos seus clientes com saída na ponta da praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews.
Acompanhe nossas notícias pelo site blocnews.com ou pela TV no youtube.com/blocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site blocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias desta segunda-feira, 8 de novembro. E hoje recebendo com muito prazer virtualmente o presidente da Associação Comercial de Santos, Mauro Samarco. E antes de continuarmos a entrevistar com o Samarco, eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga. Olá, amigo. É, a semana promete muita mudança. Tava com saudade do frio? Fez calor o fim de semana, você aproveitou, mas vai esfriar, hein? Hoje ainda esquenta e vamos até os 26 a 28 graus durante a tarde e aí tem um centro de alta pressão no Oceano Atlântico, você não vê, mas ele está lá e manda ventos para o continente. Com isso, vem também nuvens e umidade e pode chover à tarde com facilidade. Portanto, é bom prevenir. Temperatura sobe também na capital, 28, 29 graus, pode chover à tarde. No interior são pancadas isoladas de chuva por causa do calor, que passa dos 30 graus com facilidade. O aumento do tempo. Muito bem, Celso Vernizzi, muito obrigado pela participação mais uma vez, sempre preciso nas suas previsões e nas orientações com relação ao tempo. Mas eu queria agora, dando continuidade, Fernando, à entrevista com o Samarco, colocar a questão para ele da conquista, a conquista difícil, dura, mas que acabou acontecendo do Complexo Andaraguá, que certamente o Samarco acompanhou a luta do pessoal do Complexo, especialmente do CEO André Ursini, que há 15 anos, pelo menos, batalha pelo Complexo Andaraguá, pelo aeroporto de cargas da nossa região, enfim, com todo um equipamento de inteligência, né, de tecnologia, logística. De logística, ou seja, um grande complexo fundamental para a nossa região e que vai gerar, Samarco, como você sabe, segundo a avaliação do próprio Ursini, cerca de 17 mil empregos na nossa região. No entanto, por questões, mais uma vez, burocráticas, da legislação, essa coisa toda, há 15 anos discute-se o projeto Complexo Andaraguá, mas que agora, felizmente, a Justiça garantiu a continuidade do projeto e ele será em breve instalado. Como é que você recebeu essa notícia? Mas é um belo exemplo de muita perseverança, de muita persistência do Ursini e de todos os seus pares. E recursos, né? E recursos também, né? O que eles investiram. 800 milhões gastos até o momento. Uma fortuna. Samarco, por favor. Primeiro, dar os parabéns ao André Ursini pela sua resiliência. Como você falou, né? Os absurdos do nosso país. Sim. Você tem um projeto que vai gerar 17 mil empregos, que vai trazer renda para a região, desenvolvimento, e você leva 15 anos para conseguir uma autorização, né, para poder implantar o projeto. E então, todo o atraso, né, tudo que a região já poderia ter se beneficiado durante todo esse período foi perdido. Né? Mas o importante agora é olhar para frente. Eu acho que a gente tem que pensar sempre aqui como a região, né? Eu acho que quando a gente faz os estudos na associação, principalmente quando se fala em questão portuária, a gente sempre tem que imaginar, o porto não é só Santos, é Santos, Guarujá e Cubatão. São Vicente tem potencial também para áreas de logística. Você vê esse projeto do Andaraguá, de um aeroporto indústria com sistema, com parque logístico, isso pode gerar também oportunidades aí, de indústrias estarem aí
trazendo maior valor agregado para as cargas que se movimentam também no porto. Claro. E isso vai gerar uma conexão entre cidades. Eu acho que a gente tem muito a se beneficiar. E continuar tendo um esforço muito grande para que situações como essa não possam acontecer novamente. Então, é válido a discussão, no caso ali, de se havia uma necessidade de uma proteção por causa de reserva indígena, questão ambiental, mas isso não pode levar 15 anos para ser discutido. Então, a gente precisa limitar essas discussões no campo jurídico e esses recursos que não tem fim. A gente agora está começando a ver algo parecido, né? A gente tem a oportunidade de movimentar o terminal de passageiros do Outeirinhos agora para o centro. Vai trazer um grande benefício, outro grande indutor para o centro de Santos. A posição onde está hoje o Concais para uma visão de negócio de porto é inadequado. Ali é uma área realmente potencial para movimentação de cargas. Lógico que tem que ter uma adequação econômica para isso. O Grupo ABA, o Grupo Concais, nosso associado, já fez vários investimentos ali, ele não pode ser prejudicado, mas eu acho que com o esforço do governo federal é possível fazer essa movimentação. E aí você já começa a ver outros... discussões agora sobre o STS-53, a questão do fertilizante, todo o potencial que isso pode gerar está sendo agora judicializado, né? Então, eu acho que isso é que a gente tem que tomar muito cuidado para que, uma vez que tenha um equilíbrio, que as partes não sejam prejudicadas, os projetos têm que andar. A gente tem que ser um pouco mais rápido no crescimento. A gente não adianta ficar querendo se comparar com o que acontece na China, quando a gente, em vez de levar um ano que eles implementam lá um projeto, aqui a gente leva 15. Um absurdo. Mas não. Muito bem-vinda essa notícia. Sem dúvida. Tenho certeza que o projeto Andaraguá vai trazer grandes frutos para a nossa região. Em reforço ao que você vem dizendo, o Samarco, Fernando, o saudoso governador Mário Covas defendia o aeroporto na região de Praia Grande, nem havia o complexo Andaraguá ainda, exatamente por a sua localização estratégica e por ter áreas. Sim. Né? Um aeroporto de cargas em apoio ao de Viracopos, que já vem, está praticamente saturado. Uhum. Então, por tudo isso, já naquela época era uma questão de visão, mas aí a legislação, a rigorosa legislação ambiental que temos, que é uma legislação, como dizem os especialistas, de primeiríssimo mundo, embora vivamos numa condição de fome, de miséria, como nunca se viu no Brasil. Né? Então é preciso equilibrar Sim. bem essa situação, respeitar o meio ambiente, protegê-lo, mas vamos e venhamos, há necessidades prementes, como, por exemplo, o emprego para as pessoas, geração de renda, etc. Fernando, por favor. Agradecer a participação da jornalista Lilian Fernandes, mandando bom dia a todos. O Marcos Libório, vereador, abraços ao Mauro Samarco. Temos um grande desafio no centro que só se vence com muita união, atrair o comércio e turismo no centro com segurança permanente. O professor Adilson Luiz, transferir o terminal de cruzeiros para o centro também será uma importante alavanca para a revitalização da área central. Ele também considera importante essa decisão do Tribunal de Justiça a respeito do projeto Andaraguá. Até pegando esse tema que o professor coloca, a gente, na semana passada, o presidente da Abitrá, o empresário Baiano Buzeiro, se colocou uma preocupação de uma necessidade maior das participação do Condesb, principalmente também das prefeituras, a respeito dessa proposta que ainda deve ser apresentada este mês, pelo menos tudo indica isso, pelo Ministério da Infraestrutura, sobre o processo de desestatização do Porto de Santos. Gostaria de saber do senhor qual é a posição da Associação Comercial, se vem tendo discussões aí, o que, que vai acontecer, o que, que pode acontecer, qual é o impacto que pode acontecer, que isso passa, é claro, até para essa transferência do terminal aí de passageiros, né, de uma localização que é uma localização agora com a possibilidade de uma área vizinha
transformar em um novo espaço aí para fertilizantes, o que, convenhamos, não seria muito adequado unir passageiros com esse tipo de produto, e até o futuro também dos terminais, os armazéns aí, onde o senhor está próximo aí, os armazéns 1 ao 8, que infelizmente muitas promessas foram colocadas e na prática nada foi realizado. Como que a associação está vendo com essa discussão do processo de desestatização? É claro que isso é competência da União, mas obviamente vai ter um impacto enorme aqui nas cidades aí atendidas pelo Porto de Santos. Bom, quero mandar um abraço aqui para o amigo Libório, grande vereador, grande estudioso, né, e incentivador aí das ações aí de proteção ao meio ambiente. Adilson, acho que um dos maiores especialistas portuários que nós temos aqui na nossa região, e muito grato à Prefeitura de Santos contar com um profissional da sua competência. E a gente agora na associação, nós estamos aguardando, em breve deve ser divulgado os estudos que foi desenvolvido aí pela SPA, com um contrato aí junto ao BNDES, a DTA Engenharia, sobre o modelo de desestatização do Porto de Santos. É claro que nós já analisamos o modelo que foi proposto para o Porto de Vitória, e sem dúvida, lógico que pelo tamanho do Porto de Santos, pela sua importância, esse modelo ele vai sofrer possivelmente uma série de adaptações. Várias associações, institutos, inclusive, se habilitaram como amicus curiae no processo de Vitória para apresentar já sugestões, já pensando na chegada dessa modelagem aqui em Santos. Então a gente precisa primeiro analisar para poder entender o que está sendo proposto. O governo tem sido muito claro que haverá uma segurança jurídica para os contratos dos arrendatários que estão atualmente no porto. Então não vai haver nenhum prejuízo aos contratos vigentes. Eu acho que isso já dá um conforto, né, uma segurança para os investimentos. Eu acho que existe um anseio de décadas, né? A gente tem vários problemas, a dragagem, eu acho que é o maior exemplo deles, de como o modelo público de gestão portuária ele é ineficiente, por causa das amarras. Para você fazer um processo de licitação, você acaba às vezes se vendo preso a um contrato que não tem a eficiência necessária para atender às exigências operacionais do porto. Então, com frequência, a gente tem dificuldades aí de problema de restrição de calado, coisa que na iniciativa privada a gente entende que será muito mais célere a tomada de decisão e a gente pode corrigir esses problemas com maior eficiência. Então, perguntar para qualquer empresário se você prefere um modelo, né, de livre mercado, né, privado, ou um modelo público, é lógico que o mercado sempre vai preferir o privado. Mas a grande questão agora é aguardar a modelagem que vai ser apresentada. Vamos participar, a associação vai estar presente nas audiências públicas, vai apresentar as suas sugestões, junto aí com a indicação aí dos associados. Existe uma preocupação com relação ao tempo, né, de quando for apresentado, né, quando for dar início agora ao processo aí de audiência pública, até depois isso ir para o TCU, quando seria então, talvez, de fato, publicado o edital. A gente já tem a proximidade com eleições, né, então, momento de eleições sempre tem aí, às vezes, alguns atrasos, né, nesses projetos. Vamos ver se a gente vai ter tempo aí suficiente para estar publicando esse edital ainda antes de outubro de 22. Acho que essa é a grande questão. Muito bem, Samarco, nós vamos continuar falando sobre esse tema no próximo bloco. Eu preciso chamar mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Até já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias.
maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. A paixão pelo mar e a busca constante por serviços de qualidade simbolizam o Pia 27. Com a melhor rampa para embarcações em Guarujá, o espaço tem 8 mil metros quadrados e oferece vários serviços. Além da guarda de embarcações, o Pia 27 disponibiliza transporte próprio para transferência dos seus clientes com saída na Ponta da Praia em Santos. Faça uma visita programada. O Pia 27 funciona de segunda a segunda com folga às quartas-feiras. Pia 27, um novo conceito em marina. Pausa BR, uma hora da boa música popular brasileira. De segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, na rádio Boc News. Ouça pelo site bocnews.com ou baixe o aplicativo no Google Play Store. Pausa BR, o encontro dos grandes nomes da MPB. Ah, felicidade. Dá pra ver por aí, em um olhar, um sorriso, até mesmo em um gesto. A gente enxerga felicidade em toda parte, basta querer. Por isso, é importante cuidar do seu olhar. Assim você não deixa de apreciar o que a vida tem de melhor. Raposo Oftalmologia. A gente entende de olhar. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, agora para o último bloco desta segunda-feira, 8 de novembro, recebendo com muito prazer, virtualmente, o presidente da Associação Comercial de Santos, Mauro Samarco. Samarco, falávamos no bloco anterior sobre a questão de desestatização do Porto de Santos, um processo que está avançando. E falando nisso, isso remete a outros temas importantes nacionais, porque o Brasil, como se sabe, arrecada muito, cobra muito tributos, gasta mal e a população vive mal. Essa é a realidade nacional. Reformas, portanto, de base se impõem, com uma reforma do Estado brasileiro para que reduza gastos, com uma reforma tributária para que seja mais justa a cobrança de tributação. Enfim, a par da reforma política, tão importante quanto as demais, a reforma administrativa, enfim. Há uma série de reformas que precisam ser feitas, mas que não saem do papel. Continuam tramitando lá pelos escaninhos do Congresso Nacional. Pergunto a você, diante desse cenário de necessidades do Brasil, de tantas e tantas reformas, e do ano eleitoral, estamos a menos de um ano eleitoral, saindo de uma pandemia que esperamos tenha logo, logo chegue ao final. O que esperar, Samarco, do ano que vem, do ano de 2022? Vamos ter apenas um ano eleitoral, nada mais do que isso? E tudo vai ficar para 2023 ou alguma possibilidade de nós avançarmos no campo das reformas ainda no ano que vem? Infelizmente, o sistema político brasileiro ele abre esse tipo de negociação política, né? A gente acaba vendo que o Congresso já está voltado para as eleições, então aprovação de projetos, as negociações em geral já são todas voltadas para os acordos políticos, para fortalecer os partidos e fica em segundo mais uma vez o interesse pelo progresso do país. Então é lamentável que a gente mais uma vez tenha que ser submetido a esse tipo de situação, mas é o sistema que existe desde a última Constituição, infelizmente a gente tem que conviver com isso. Então a expectativa com relação a progresso, em relação a reformas, como a reforma tributária, a reforma administrativa,
não é das mais positivas, né? Eu acho que a gente, infelizmente, pelo enfraquecimento, né, do governo federal, do presidente Bolsonaro, e a necessidade aí que a gente enxerga do governo estar ampliando sua base, né, negociando com o Centrão, e isso vai talvez mudar um pouco os rumos do que esse governo estava propondo e impedir, acho que atrasar essas reformas. Eu acho que vai ser um ano muito difícil e principalmente esse clima que existe, né, entre os cidadãos, né, entre o povo em geral, essa disputa política, essa polarização que foi criada entre esquerda e direita, é muito ruim. Eu acho que a gente precisa amadurecer e passar por isso. Eu espero que tenhamos sucesso aí na eleição, que a gente possa vencer, né, essa barreira que foi criada, esse problema dessa briga política que existe hoje no nosso país. Essa intolerância que se vive no país, essa intransigência, esse clima de agressividade que estamos vivenciando nesse período. E olha que estamos há um ano quase, um ano da eleição, não é, Fernando? Sem dúvida, né? Até dentro dessa linha, Mauro, a Associação Comercial, há muito tempo atrás, a Secob tinha esse papel de fomentar aí discussões, debates que eram muito acalorados aí. A Associação Comercial pretende também trazer aí os candidatos aí, não só em âmbito nacional, mas estadual e também. Eu gostaria de saber também o que você avalia a nossa representatividade aí dos nossos parlamentares, tanto em âmbito federal como estadual aí, nesse atual momento. A Associação Comercial pretende aí ter uma linha muito forte, até pela sua história, pela sua importância. Inclusive vai lançar um livro brevemente, se você quiser também dar detalhes aí do lançamento desse livro aí, que deve acontecer aí nas próximas semanas, enfim, nos próximos meses. Mas o papel da associação dentro de discussões importantes, não só para o país, obviamente, mas para a Baixada Santista. Obrigado, Fernando. Aproveitando aqui então para falar primeiro a respeito do livro. A Associação Comercial, fundada em 1870, completou 150 anos em dezembro do ano passado, e por causa da pandemia nós seguramos um pouco as celebrações. Tivemos uma importante homenagem que foi promovida pelo presidente da Câmara Municipal, Adilson Júnior, para a associação no duas semanas atrás agora. Próximo grande evento será a entrega, o lançamento do livro contando toda a história dos 150 anos, uma história riquíssima da Associação Comercial, toda a sua importância, não somente no âmbito municipal, né, mas principalmente no início das suas atividades para o desenvolvimento do comércio exterior no Brasil. E esse evento deve ocorrer por volta do dia 10 de dezembro. Temos a expectativa aí de contar com a presença do governador do estado, com o próprio ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas. Eu acho que vai ser uma grande oportunidade para estarmos aí celebrando, né, a história da Associação Comercial, mas também discutindo os rumos da nossa região e do nosso país. A associação, ela tradicionalmente, assim como a Secob, como você bem falou, ela realiza debates, ela convida então os candidatos do governo estadual e também federal para fazerem apresentações dos seus planos e suas propostas para os associados, eventos que são abertos ao público também em geral. Faremos isso novamente na próxima eleição. E você tocou num ponto muito importante, uma discussão que nós temos, inclusive através do CONDESAM, Conselho de Desenvolvimento Econômico de Santos, que são os parceiros da Secob, junto com o Pesquisa, com a Unisantos e com o Sindicato de Bares e Hotéis e Restaurantes da região, senhores, da importância do fortalecimento da nossa bancada de deputados no âmbito estadual e federal.
A nossa região, a Baixada Santista, com a importância econômica que a Baixada tem, estamos falando da região que tem o principal porto da América Latina, quase 30% do PIB brasileiro passa por aqui, e hoje nós temos um número pequeno de deputados federais, né? A gente entende que a região ela tem potencial para ter uma bancada maior. E a gente, para isso, precisa ser um trabalho, eu acho que, de conscientização, discussão com os partidos políticos, para que os partidos, de fato, apontem os candidatos que têm real condições, né, de se eleger, evitar uma pulverização de votos. Aí um trabalho também junto à sociedade para conscientização da importância de votar nos representantes locais, que são esses representantes que vão ter oportunidade de trazer recursos, né, para projetos na nossa região. Eu acho que todos trabalhando juntos, a gente pode, quem sabe no futuro, chegar a ter 4, 5 deputados federais, que é o que a gente entende que a região tem potencial para ter de representação. Isso vale também para a Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Eu acho que é um trabalho a longo prazo, mas que já precisa ser feito já inicialmente para essas eleições. Quem sabe a gente conseguir aumentar mais 1 ou 2 cadeiras agora já em outubro de 22. E vale lembrar, viu, São Marco, que nós já tivemos no passado 4 deputados federais, 7 deputados estaduais, tivemos uma bancada da região com 11 parlamentares. Isso não faz muito tempo, né? Infelizmente, hoje nós temos 2 problemas. Um deles são os paraquedistas, que vêm aqui buscar o voto e não trazem qualquer retorno para a nossa região. Essas figuras consideradas celebridades televisivas, que vêm aqui e arrumam 80 mil votos, 100 mil votos. Eu me lembro que o Tiririca obteve aqui 80 mil votos, Samarco. 80 mil Exato. Votos da Baixada Santista foram destinados ao deputado Tiririca. Enfim, e a população precisa estar consciente e votar nos candidatos da região. Agora, também, os partidos políticos precisam selecionar devidamente os seus candidatos. Os candidatos têm nós temos que ter candidatos que têm o que dizer, porque para não dizer nada, para serem mais um, quer dizer, só atrapalha. Estou de olho em 24, né? Eu estava pensando se eleger vereador e sair deputado agora, mas prejudica aqueles que podem contribuir para a nossa região. Então, isso é muito importante, quer dizer, porque do jeito que a coisa vai, fica realmente difícil. Temos esse clima de intransigência, de intolerância, de agressividade, e sem representação vai ficar muito difícil nós conseguirmos obtermos vantagens, conquistarmos, enfim, projetos importantes para a nossa região. Não te parece isso também, Samarco? Não, com certeza. Até independente de, né, de partido político, claro. De ideologia, a gente precisa aumentar a bancada. Eu conversava há poucos dias, com um membro de um partido local, vou citar o nome para não fazer propaganda, né? Mas a discussão era justamente essa, como é que estava o processo interno desse partido, e aí existe a possibilidade de candidatos que a gente sabe que não tem condições, né? Nenhuma não tem chance, capital político, né, para conseguir se eleger, mas que vai se candidatar para se fortalecer numa futura eleição para vereador. Isso vai prejudicar o principal candidato desse partido. Então, claro, a gente precisa amadurecer, né? Precisa pensar com mais responsabilidade. A gente não pode usar a eleição dessa forma. É verdade. Não, você tem absoluta razão. É isso mesmo. Infelizmente, amadurecer. É educação política. Só na Câmara de Santos, pelo menos uns 5, 6 já se colocam, no mínimo, como, né, candidatos. No mínimo, como pré-candidatos, ou seja, é um volume muito. Isso, talvez. Se você multiplica isso por toda a região, veja onde vai parar. Inclusive pessoas que não se elegem vereador e querem ser deputado. Exatamente. É uma brincadeira, né? Parece que a eleição é uma brincadeira.
Mas enfim, Samarco, nós já estamos no limite do programa. Eu gostaria de agradecer muito a sua presença, a sua participação e os seus esclarecimentos para todos os nossos amigos internautas. Fernando, algo mais? Não, não. Obrigado, então, tá, obrigado pela participação aí. E boa sorte aí na gestão aí da Associação Comercial, que tem uma história aí riquíssima, claro, aí a ser contada, 150 aí a ser apresentada. Samarco, muito obrigado. Queria reservar 30 segundos aqui, um minutinho, para as suas considerações finais, para as suas despedidas. Muito obrigado. Eu que gostaria, em nome da Associação Comercial de Santos, agradecer a oportunidade de estar participando com vocês hoje aqui. Parabéns pelo programa. A gente está sempre aberto, sempre à disposição para estar conversando. Eu acho que a gente tem que trabalhar junto, é isso mesmo que a gente tem que fazer. Na associação, a gente está num trabalho grande nessa gestão de incremento da nossa administração, fortalecimento das nossas atividades. A gente está trabalhando para entregar mais ainda para o nosso associado e para a nossa sociedade. E agora, com a criação da Câmara Temática de Sustentabilidade, fizemos a sugestão aqui recentemente para o nosso prefeito implantar o IPTU verde no nosso município. Então, temos muito para fazer e é importante realmente a gente ter até a abertura, né, essa oportunidade de um canal aí de divulgação do nosso trabalho. Obrigado mais uma vez e em breve aguardamos vocês para o lançamento do nosso livro no mês que vem. Muito obrigado, Mauro Samarco, presidente da Associação Comercial. Obrigado pelo convite. Obrigado. Fernando, estamos chegando ao final, mas eu só queria avisar aqui aos nossos amigos internautas que, em razão de uma intervenção, um procedimento cirúrgico ao qual vou me submeter nos próximos dias, ficarei afastado aqui da apresentação do programa por alguns dias, mas vocês estarão sob o comando do colega jornalista Fernando de Maria, o Humberto Chalub como comentaristas, em ótimas mãos. Estaremos de volta dentro em breve, se Deus quiser. Um abraço a todos e até amanhã com o Fernando de Maria aqui no Jornal em Foque, manhã. Desafio. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.